Fala aí, galera que assiste meu canal! Eu não sou o Whindersson, mas eu sou o Matheus! Ai, esse cara! Ô, mostra o cabelo, a galera tem que ver, mano. Nossa, é o Coringa! Esse cara é o Coringa disfarçado, mano. Nossa! Galera, eu tô aqui com o Vagnão, cabelo verde. Tô com o Joilson ali atrás. E aí, mano? Tá suave, final de semana? Tirando onda de bacana. Galera, eu tô com o Ítalo aqui também. Ô, Ítalo, dá um salve aí pro vídeo. Yeah! Nós vai gravar agora, galera, uma tag muito louca que a gente tem que girar, mano. A gente tem que girar assim, igual um peão. Ficar tontão e tentar fazer o gol, mano. Vamos ver o que vai dar nessa jossa aí, beleza? Então é nóis. Esse copo aqui é o do cara ou é o nosso? Então, galera, o vídeo vai funcionar assim. A gente coloca a bola nessa linha amarela e tem que fazer o gol lá, ó. Filma o gol lá. Tá longe o negócio, é quase tipo uma meia quadra. E a gente gira aqui, ó. Aí eu vou começar a girar aqui 15 voltas e tem que fazer o gol. Então... lá vou eu. Opa, pessoal, invadi o vídeo aqui porque agora eu vou narrar esse garoto girando. E também eu vou deixar o áudio original de fundo aí pra vocês verem o que acontece direitinho lá. Repare que ele começou a girar e tem um cara de fundo. Eita, Priola, por que tá passando um cara engatinhando no meio da quadra? E o outro de fundo falou que ele já tá girando 9 vezes, olha. E um cara passa engatinhando, não sei porquê, mas ok. Aí lá vai ele, não sei o último giro. Olha só, parece um bêbado andando. Chutou e fez o gol. A quadra tá girando assim, melhor comentário. Parece um bêbado andando. Agora é a vez do homem tatuado. E lá vai ele, 2, 3, tá girando. Tem que girar 15 vezes e ele falou que a coca tá batendo. Mas ok, né? Tá cheio de coca no estômago. Vai vomitar daqui a pouco, olha lá. Olha, tudo torto. Olha os pezinhos. Repara, lá vai ele. Chutou de esquerda, olha, ele é canhoto. Mas foi pra fora. Chutou mal esse aí, olha. Até agachou no chão. É, repara nesse Wagner. Olha o som que ele faz. Que estranho. Mas volta, 3... conta aí, 4. Que é isso, 5, mano? Parece uma 6, sirene estranha. 7, turi, turi. 8, quem é que faz isso? 9, meu Deus do céu. 10, tá louco 11, esse cara. Olha, girando 12, mó devagarzinho. 13, safado 14, esse daí. Oi, quase 15. Caiu. Trupicou. E chutou pra fora. Ih, não foi dessa não, vez. E aí ele ajoelha e chora. Agora vai o Mateuzão dando o girão. Olha ele girando com os braços abertos, igual uma bailarina. O chão tudo molhado e tá escorregando, girando tudo torto. Olha isso. Meu Deus do céu. Agora lá vai o bêbado de novo, ó. E chutou pra fora. Não conseguiu. Errou. Ih, palhação. Lá vai o Italão girando novamente. Ele tá sapateando, olha o pezinho dele dando uns sapateios muito louco. Ele tá bem doidão, né? Olha isso, o jeito que ele gira pulando. Ele é o girador saltitante, é o apelido dele, olha lá, ó. Gira, abre as mãos, olha. Eita, a prela tá despencando, ele falou que não dá pra parar. E chutou tudo torto, olha o pé dele, girou. Caraca, ele tomou um rolo ali que foi estranho, girou igual o Beyblade. Que cara doido esse aí. Ih, rapaz, esse cara aí mexendo o pescoço, as ideias. Ó a dancinha dele, aquecimento. Ele mexe o pescoço, mó estranho, doidão. Oi, girando. Repara que ele só gira com o pé direito, né? O esquerdo é o pivô, ele só gira lá. E ele mexe a mão rapidinho. Estranho esse cara, parece um corredor tudo retorcido, rapaz. Ixi Maria, tá tudo travado isso aí. Chutou e pra fora também. Eita lasqueira, esse daí é outro doido. Agora repara no cameraman contando. Se liga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aí eu dou uns 17, giros a mais, vou chutar e erro. Ô desgrama mesmo. Meu, olha o que acontece. Do nada. 2. Dá um 3, raio, bicho. 4. Dá um trovão no meio do giro ali. Negócio foi doido. 9. E o cameraman 10, sempre fazendo a sua 11, contagem maravilhosa. 12, é, 13, bacana esse cara 14, aí. Conta legal. 15. E aí lá vai o Italão, todo tortinho. E o cameraman não pegou o chute direito, né? O cameraman
foi meio tonto, mas o Ítalo acertou o seu chute. Galera, já tá dando 3 chances de todo mundo. Eu acertei 1, o Ítalo 1. E agora é a última chance do Wagner pra ver se ele empata com a gente ou não, né? E aí ele tá girando com o braço aberto, a tática da bailarina, né? Aquela tática que eu faço também quase sempre, que você abre os braços e gira. E aí ele foi bater o pênalti e errou. Puxa vida, ele tá fora, então ele vai tomar uma chinelada delícia no braço, hein? Se lascou. Galera, agora é o desempate entre eu e o Ítalo. Então, a gente vai tentar fazer o desempate aí. Vamos ver o que que vai dar. Só que é o seguinte, deu um problema, sabe por quê? Porque eu girei 15 vezes. E o Ítalo falou que eu girei 10. E aí, ele achou que eu tinha girado 10, mas eu girei 15. E aí, na vez dele, ele girou 10. Então, ele girou menos que eu. Então, eu não sei o que aconteceu, a gente deixou levar, na hora a gente não percebeu também, acontece, né? E deu essa merda, repare bem que eu girei 15, ó, vamos ver. Olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu dei 15 giros certinho, né? Vocês viram, dei 15, que fiz o gol. Aí ele, ó. Girada, mano. Puta roubado, mano. O cara não girou, mano. Eu dei 10. Você deu 10 giradinhas, mano. Certeza? Eu vou dar 10, mano. Você vai dar 10? Aí ele falou que ia dar 10. E ele deu 10 giradas. Saltitando igual um serelepe. Olha lá. Saltitou igual um serelepe. Tudo torto. E fez gol. Tá bom. Tamo empatado ainda. 2x2, é? Tá bom. Vamos lá. Continua. E lá vai eu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Acho que eu dei uns a mais, não sei. Aí eu fui lá, chutei e acertei a trave, galera. E aí eu perdi no desempate, né? Então, galera, eu errei, desempatou, o Ítalo ganhou. Eu e o Wagner agora vai tomar chinelada. E é nóis, vamos lá. Galera, agora eu vou dar chinelada nos meus amigos. Vai lá. Ferrou. Vai tomar uma chinela no braço. Toma na bunda que dói menos. Onde você quer? Nem vai. Pode escolher o lugar. Se eu pudesse escolher, eu queria no Jojo. Não. Claro que não. Ai. Qual lugar você quer? Vai doer. Na bunda que dói menos. No braço. Nossa, cara. Aí vai doer pra cacete. Vai, filma aí. É tão bom seu poder de mãos. Ó. Se você não se inscrever no meu canal, toma um cara. Vai. Tomou uma chinelada no braço. Foi de boa, lá. Ai, ai, que caramba. Foi de boa essa bunda. Ó, oh, dei fraco, mano. Nossa, mano. A minha já tá ficando tudo vermelho, ó. Ó, dei fraco. Isso é um fraco, dar um zoom. Olha, tudo sujo ainda, mano. Imagina se fosse assim, ó. Vai, Matheus, toma logo. Vai, Matheus, vai. Quer dar em mim, Jus? Ah, é roubo! Não pode. É o cameraman. Deixa o Ítalo. Então vai. Toma duas, um monte de cara. Vai, vou tomar duas. Então eu sou hardcore. Aí eu gostei. Sou hardcore. Ô! Oh. Olha a distância do cara. Eu quero fazer depois. Agora o Jesus vai dar no meu outro braço. Olha essa textura que ficou aqui, velho. Que textura de havaiana. Agora é o cameraman, galera. Olha só que vai legal esse cara. Meu. Vai. O cameraman vai participando tão... aqui, ó. Que da hora. Ah, Jojutinho. Parece uma arara com asma, mano. Suave, rapaz. Olha esse aqui. Esse aqui do Ítalo marcou. Ficou igual o vídeo. Ficou até a corrente, galera. Então, galera, esse é o vídeo. Ele vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele like. O canal do Italão aí tá na descrição. Se vocês quiserem conferir, esse não, cara aí tá precisando de inscrito. É. Ei, galera. Tá precisando de inscrito. Então tira a mão. Não. Câmera. Tira a mão, então. Ô, senhor câmera, vai ter uma chinelada? Eu vou, agora me dá uma. Vai. Você tá me zoando. Abaixa o braço. Você tá com o braço mão levantado. Então vai. Não, foi por cima da camiseta. Ah, também. Deixa eu ver, mostra o braço. Deixa eu tomar que você vai bater. Calma, vou bater de novo. Tira esse gote, não. Tá bom. Então é isso aí, galera. Vagnão. Ah, olha isso aqui. Olha, deixa eu ver. Mó mancado isso aí. Ó, meu, mais. Galera. Doideira. Quer falar uma coisa aí?
chinelado. O canal dele tá na descrição também, dá uma passada lá. E é nóis. O que foi? Eu tô vendendo churros, primeiro link na descrição. É isso aí, galera. Falou! Rapaz, eu girei tanto que eu tava passando mal. Olha a minha cara de bosta. Like no vídeo. Tchau!